telhado da cozinha Hobbs do Zé. Você que não é inscrito, corre lá, você tá perdendo. Você não se inscreveu ainda, o canal Hobbs do Zé tá muito bom. Por enquanto tá poucos vídeos, porque eu tô muito ocupado. Mas quando eu organizar isso aqui, gente, aí vamos bombar de vídeo no Hobbs do Zé também, tá bom? Espero você lá. Fui, um forte abraço. Tchau, tchau, minha gente.